nós flutuando tudo na favela e também na festa de rique. Aí foi picar a cara, ela deu um recado. Se tenta bater de frente, se acostuma com o nocaute. Tenta no segundo round, nós sabe bem que é fraude. Só tu DJ Pedro de maestro pra todas as comunidades. Direcionando o foguete pra todas as donzelas. Pode chamar Tati que a Bruna liga pra casa. E a Gazi chega com a Maria Marica Carmela. De onde sai tanta mulher gostosa, eu não sei. Sequência da chota, sequência da chota, sequência da chota, sequência da chota.